que ele fez esse planeta. Passeia no fogo para todo mundo ver. Entra nesse berg sem o homem perceber. Ai, de ter de frente ele bater. O oceano não costuma devolver os projetos de quem com Deus quer contender. O oceano para os seus pés é como chão para ele andar. Não se assuste com esse Deus, ele nunca escolhe lugar para pisar. Ele é o Emmanuel, respeitado no mar e além do céu, temido no inferno, respeitado no céu. Ele é o amigo do crente que é fiel. Certo homem disse que seria mais popular. E a glória do cantor Jesus queria acalmar. Depois de um autógrafo que ele deu, 5 tiros foi e escreveu o túmulo aonde ele desceu. Ele não precisa telefone ou celular. Distância para eu escutar. Nas alturas da sua habitação, mas se o crente fizer uma oração, no fundo do mar está sua audição. O oceano para os seus pés é como estão para ele andar. Não se assuste com esse Deus, que ele nunca escolhe lugar. Respeitado no mar e além do céu.